Agente, antes de sairmos da zona cega, o apoio aéreo posicionou algumas estações de tecnologia Shade para coordenar operações locais. Acontece que esses locais táticos ainda estão lá guardando todo tipo de informações. Eu e todos os agentes traidores da cidade querem elas. Reúna uma equipe e baixe todos os dados dessas estações antes que alguém faça isso. Suprimentos a caminho detectados. Outro agente entrou na sua equipe. Entrando em uma área segura. Tiramos o bilhete premiado, não foi? Porra, parece que voltamos aos anos 80. Mas o que eu tô curioso pra saber é... O veneno verde. De onde é que ele veio? Alguma mãe bicho que... recusou da vacina de sarampo pros filhos? Bem que eu queria, eu odeio esses idiotas. Mas não... Não é assim que o mundo funciona. E também não é... Vegetativo pelos últimos 6 anos. Porque, afinal de contas, Bill sabe que as pessoas poderosas odeiam tirar vantagem de uma situação como essa, não é? Não, nunca. Acorda, Nova York. A gente tem uma parada pra você. Abra os olhos. Pensa, caralho. Ótimo, agente. Apresente-se no centro de operações táticas que o Rhodes vem montando. Não seja tímido. Agente, preciso que vá falar com um cara novo, Kekik, lá no terminal. Ele tá cuidando de algo grande e a sua ajuda seria bem-vinda. Como dizem na TV, essa é a vizinhança bonita. Gente como a gente. Vem dar um confere. Eles não são os únicos à solta por aí. Você já ouviu falar de uma coisinha chamada Diretriz Presidencial de Segurança Nacional 51? Não. É claro que não. Não é o tipo de coisa que aparece na capa do jornal. Não. A Diretriz 51 é mais do tipo golpe secreto para tomar o governo. O tipo de coisa que agentes secretos chamam de manter a continuidade do governo. Não parece tão assustador, parece? Até você saber como funciona. Agente, então esse é o COT, Centro de Operações Táticas. Achei que a gente precisava de um lugar longe dos civis no andar de cima para planejar e preparar operações. Todos os dados que recebemos, eu botei no sistema aqui. E coloquei a banda larga para analisar os dados brutos. Se tiver algum dado tático para arrancar dessa merda, eu vou achar. Falando nisso, traz esse smartphone até o painel de operações.
Você está entrando em uma área segura. Agente, antes de sairmos da zona cega, o apoio aéreo posicionou algumas estações de tecnologia Shade para coordenar operações locais. Acontece que esses locais táticos... Eu tô sentindo que vai se dar bem. Não parece nada mal. Vamos tentar outra. Isso aí é algo que não se vê sempre. Vamos fazer outra tentativa. Acho que você descolou uma chave de cifra. Vamos mais uma vez. Isso aí vai ficar ótimo em você. Você, vem dar uma olhada. Quer comprar alguma coisa? Aí, você! Chega mais! Aí, vem dar uma olhada.
posso ajudar? Nova York, Nova York, você está com o Rick Valassi e o Adivinha Só, a rádio pirata favorita da região dos três estados. Provavelmente a única. Nós já falamos aqui sobre a JPF, que é composta de policiais e primeiros socorristas. Eles fizeram uma bela diferença em muitos... A melhor parada da cidade, vem conferir. Mas desde o blackout as coisas estão um pouco diferentes. Está mais difícil para a JPF se movimentar por aí e ajudar como faziam antes. Fica mais trabalho pra mim e pra você no caso de uma emergência. E como se isso não fosse suficiente, dizem que a natureza odeia o vácuo, minhas fontes disseram que alguém tá tentando preencher essa lacuna. Um grupo militar. Esses imbecis da segurança privada que foram enviados pra Manhattan pra proteger tranquilos de gente rica e que ficaram presos aqui junto com a gente. E você acha que eles ficaram tranquilos e se firmaram? Claro que não. Esses cápitas do Last Man Battalion e o... Os melhores equipamentos, vem aqui. E aí, agente? O que você tá vendo é um dos terminais táticos Shade lançados na ZC antes da gente dar no pé. Era pra eles ajudarem a coordenar operações, mas acabou não dando muito certo. Então eles ficaram por aí enferrujando até agora. Eles estão acordando e estão cheios de dados operacionais importantes. O terminal vai inteirar você sobre como ativá-los por completo. Vamos conversar? Só um papinho, beleza? Porque senão eu vou surtar. Também com as merdas. Thank you.
melhor parada da cidade. Vem conferir. Agente, preciso que vá falar com um cara novo. Quer que lá no tempo. Aviso, saindo da área segura. Unidades da JTF na Pen Plaza. Preciso de uma equipe de resgate no Kermans, na Oeste 34. Reféns no local.
Obrigada por resgatar os civis. Cansei de perder pessoas boas. Ei, agente, preciso que vá. Vocês vão se arrepender! Um novo agente está entrando na sua equipe. JTF chama todos os oficiais. Imagens de satélite mostram um aquecimento incomum na zona de quarentena da CEOA na West 36. Técnicos de laboratório acham que pode ser uma mutação do vírus, chamando equipe de perigos biológicos para analisar a área. Aviso, você está entrando em uma área contaminada. Alerta, varredura de contaminação iniciada. Alerta, varredura de contaminação iniciada. Saindo da área contaminada. Alerta, varredura de contaminação iniciada. Thank you.
Obrigada por entrar lá. Estamos com escassez de equipamentos descontaminados. Reforços da JTF requisitados. Atenção, inimigos a caminho. Atenção, forças inimigas se aproximando. Alerta, dispositivo explosivo detectado. Atenção, forças inimigas se aproximando. Damos cobertura. Perigo, dispositivo explosivo detectado. As inimigas se aproximam.
Agradeço a ajuda, agente. Deixe por nossa conta agora. Cara, eu não vejo a hora de esticar as pernas e relaxar. Essa patrulha foi brutal. Cara, eu não vejo a hora de esticar as pernas e relaxar. Essa patrulha foi brutal. Pode crer, cara. Espera. Sentiu esse cheiro? É cheiro de gás. Tá chegando perto do nosso pessoal no ponto de invasão. Fale com eles para entrar. Precisamos desses cremadores exterminados. Agora. Chamando agentes da Division. Estamos aguardando uma entrega de emergência no parque da West 43. Precisamos de ajuda. Aqui é Padrão 3, câmbio. Estaremos aí em breve. Atenção! Forças inimigas se aproximando. Não teria conseguido sem você. Atenção! Forças inimigas se aproximando. Pardal 3 aqui. Estamos na sua posição. Tudo pronto. Apareceu na hora certa. Obrigada por sua ajuda. Essa foi por pouco. Trabalhou muito bem. Não teria conseguido sem você. Porta aí.
Aviso, os Lightning estão invocando armas roubadas na Oeste 46. Temos que recuperar nossos explosivos. Reforços da JTF requisitados. Atenção, inimigos a caminho. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, explosivos localizados. Atenção, forças inimigas se aproximando. Forças inimigas se aproximando. Obrigada, agente. Pode deixar por nossa conta. Você é nossa inspiração. Todas as unidades, os Wipers montaram bloqueio na Oeste 47 com a mão. Vamos!
se aproximando. É hora de mais porta pra poder. Tá comigo. Vou mandar tudo pelo. Legal, senhor. Atenção, forças inimigas se aproximando. Disponível para reprodução nas proximidades.
Chamando todos os agentes da Division, recebi relatos de uma venda de armas perto dos trilhos da Oeste 45 com a Clinton. Peço reforços. Tá tudo funcionando certinho. Reforços da JTF requisitados. Atenção, inimigos a caminho. Atenção, forças inimigas se aproximando. Perigo, dispositivo explosivo detectado. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, dispositivo explosivo improvisado detectado. Tem que mirar melhor. Obrigada por manter a calma, agente. Deixe por nossa conta agora. Eu tô congelando feito picolé. Rodeio enfrentar esse cara.
Todas as unidades. Civis estão sendo atacados perto da passagem na Oeste 39 com a décima. Preciso de uma varredura. Reforços da JTF requisitados. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, forças inimigas se aproximando. Obrigada por tudo. Estamos tão gratos. O que você achou? Não tenho nada pra você. Chamando a patrulha. Rastreamos suprimentos médicos roubados num parque na West 42. Preciso que recuperem esses remédios. Caixa de suprimentos localizada. Atenção! Forças inimigas se aproximando.
Obrigada. Vamos levar esses remédios para os necessitados. Não vejo a hora de esticar as pernas e relaxar. Essa patrulha foi brutal. Agente. Preciso que vá falar com um cara novo, Kekik, lá no terminal. Ele tá cuidando de algo grande e a sua ajuda seria bem-vinda. Cara, eu não vejo a hora de esticar as pernas e relaxar. Essa patrulha foi brutal. Pode crer, cara. Espera. Espero que a gente esteja de boa. Agente, fui informada de uma ocorrência com reféns em Hell's Kitchen, na West 42. Sua ajuda seria útil, pra não dizer mais. Parece que eu tô aqui um dia. Atenção, presença inimiga detectada. Essas pessoas vão ser escoltadas para casa. Que bom que você chegou lá na hora. Senão teremos que restabelecer a conexão com... Cara, eu não vejo a hora de esticar as pernas e relaxar.
Ei, agente. Preciso que vá falar com um cara novo. Quer que... Tá mandando bem. Gente. Me escuta. Não dá mesmo. Vamos achar se parar. E se eu não me importar mais? Meu Deus, ele se foi. Meu filho precisa comer. JTF não consegue fazer nada direito. Eu não acredito que ficou.
sabia ter se metido a... Chamando qualquer unidade na escuta em Chelsea. A Sarah está pedindo análises na zona de quarentena da Oeste 24. Siga com cautela. A área não estéril. Repito, área não estéril. Alerta. Varredura de contaminação iniciada. Alerta. Varredura de contaminação iniciada. Alerta. Varredura de contaminação iniciada. Estou preocupado com a... Ficará bem feliz com esses dados. Obrigada.
Unidades na escuta, sigam para o Oeste 24 com a oitava. Patrulha sob ataque. Forças inimigas se aproximam. Belo trabalho. Somos gratos pela ajuda. Feliz de lutar ao seu lado. A todas as unidades perto da pintada, há relatos de múltiplos reféns na ONU na West 26. Tenham cautela. Você realmente virou o jogo dessa vez, agente. Obrigada. Obrigada. Foi muito legal da sua parte. Dê a quem pede, não volte as costas. Mateus 5, versículo 42. Olha minha mão. Thank you.
nós. Aviso, os sinais indicam que esta área está contaminada. Todas as unidades, temos um pedido prioritário da SEWA. Eles precisam de dados sobre o vírus dentro da zona de quarentena na West 22. Alerta, varredura de contaminação iniciada. O que ele está fazendo agora? Ele está indo para uma joalheria. Ai, meu Deus, sabe o que significa? Não quer dizer nada. Nenhum adulto entra numa joalheria às 11 da manhã de uma quarta-feira. Ele não é de trair, Alex. Então por que você tá seguindo ele? Alerta, varredura de contaminação iniciada. Obrigada, gente. Nossos médicos já estão trabalhando nesses dados.
saindo da área contaminada. Ei, Olivia. Obrigado por segurar as pontas. Talvez eu tenha, talvez não. Não seja mal. Eu te imploro, por favor. Chamando as patrulhas de Chelsea. Estamos perdendo pressão hidráulica na West 20. Confiram isso antes de voltarem para a base. Pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximam. Forças inimigas se aproximam. Pressão da água em níveis críticos.
Atenção, forças inimigas se aproximando. A pressão hidráulica voltou ao nível normal. Obrigada. Aê, o que você está procurando? Olá, gente. Creio que iremos trabalhar juntos. Vou enviar as informações que receber sobre essa área, mas devo te avisar para ter bastante cuidado nesse distrito. Ele é sujo e, por isso mesmo, é um inferno para quem tem alergias. Sim. Cheiro de gás. Agente, preciso que vá falar com um cara novo, Kekik, lá no terminal. Ele está cuidando de algo grande e a sua ajuda seria bem-vinda. Os sinais indicam que esta área é segura. As melhorias ficaram ótimas. Obrigado pela ajuda. Olho aberto na missão. Até depois.
Você deixou o Rods feliz. Ele é maníaco por grampos. Tô rezando por você. Eu gosto de você. Tanta coisa boa. Vamos conversar. Perfeito. Nem sei como agradecer, mas vou trazer algo da minha adega para você. Eu não quero me precipitar, mas acho que conseguimos alguma coisa. Graças a você, mapeamos a deriva genética do Veneno Verde. E também identifiquei todo o DNA adulterado que o Amherst ligou a ele. E graças às amostras que você coletou dos sobreviventes, eu pude colher anticorpos contra esse famoso supervírus. E com isso, construí as bases do projeto de uma vacina. Aqui. Dá só uma olhada. Normalmente estaria à frente da equipe nesse trabalho, mas estão um pouco mais bem equipados lá em Ann Arbor. E eu... Bom, eu tô presa aqui com você. Mas tudo bem. Eu sei que tenho muito trabalho para fazer aqui. E com o Chernenko e talvez o Amherst ainda solta, só basta um pirado fazer as perguntas certas. Me diga que isso não vai acontecer. Diga. Doutora Kendall, compareça à ala de recuperação. Doutora Kendall. Tenho muito o que fazer. Ei. Sabe que não vamos aguentar outro baque. Então, por favor.